Pessoal, eu vou mostrar para vocês uma situação diferente daquela que a gente tem apresentado de E na UDU. Toda vez que for E na UDU, a integral vai ser E na U, faz-se pelo método da substituição. O problema é que nem sempre a base é E, porque E é aquele número 2,71, é um número natural. Só que quando a base for algo diferente de E, eu coloquei aqui para vocês ver. Eu chamei de A, aí pode ser número 2, número 3, qualquer número que até mesmo pode ser o próprio E, mas já é mais genérico, serve para qualquer número. Então, se a integral, se a base não for E, então a integral é A na U dividido por logaritmo de A mais A constante. Então, isso aqui a gente vai usar toda vez que a base não for o E. Vamos fazer um exercíciozinho onde a base não é E. Aqui eu tenho representado, a base é 10. Inicialmente, aqui é o número 2, né? Eu vou me livrar desta raiz fazendo a integral de 10, 3x sobre 2. Dx. O que eu acabei de fazer? Acabei de usar aquela propriedadezinha, raiz enésima de A na P, que é igual a A na P sobre N. Quem está na sombra passa para o sol, quem está no sol passa para a sombra. Então, o 3x que está na sombra passa para o sol, e o 2 que está no sol passa para a sombra. E aí nós caímos no caso que eu acabei de ilustrar. Vamos colocar aqui embaixo, então, o padrão que eu vou ter que fazer as comparações. Bom, aqui está, né, o que eu vou comparar. Olhando, né, nós já podemos comparando que o A é o próprio 10. Vejam que o A 10 não é o E aquele. Então, formulazinha é essa aqui. Vamos destacar cada coisa fazendo comparações. O A é o 10. O U está lá em cima, é 3 vezes x, 3 vezes x sobre 2. Sim, o U está aqui em cima. Agora eu quero achar a derivada de U. Quem é a derivada desse U? Derivada de x é 1, então é 3dx sobre 2. Vou isolar o dx, passa para lá, vai dar 2 du, passa dividindo sobre 3, igual a dx. Uma vez que eu isolei o dx, está em função do du. Uma vez que eu tenho também o a, tenho quem é o u. E agora eu tenho também o dx em função do du. Fazendo a substituição, nosso padrãozinho, a gente vem aqui e coloca integral, o 10 aqui para nós é o A, então vou escrever A, o 3x sobre 2 é o nosso U. E o dx também foi encontrado, é 2du sobre 3. 2du sobre 3. Este 2 terços eu posso tirar para fora aqui, é uma constante, fica 2 terços integral de A na UdU. Uma vez que eu substituí tudo por U e ficou agora parecido com o nosso padrão. Então, a integral de A na U du é A na U dividido pelo logaritmo de A mais a constante. Então, o 2 terços permanece. A na U sobre logaritmo de A mais constante. Agora, nós vamos retornar, né? Quem é o A? O A é o 10. Então fica 2 terços, 10. Quem é o
U é 3x sobre 2, então bota aqui 3x sobre 2, dividido por logaritmo de A, o A é 10, então logaritmo neperiano de 10 mais constante. Então a resposta que eu consigo colocar melhor, né, é 2, 10 na 3x sobre 2, 2 vezes, né? 3 vezes logaritmo de 10 mais a constante. Eu ainda posso transformar isso aqui, ó, em raiz de 10 na 3x. Posso. Sim. Quem está na sombra passa para o sol e quem está no sol passa para a sombra. Estou usando aquela propriedadezinha de A. Raiz enésima de A na P, que é A na P sobre N. Essa é a propriedadezinha. Quem está na sombra passa para o sol, quem está no sol passa para a sombra. Então, quem está na sombra passa para o sol, quem está no sol passa para a sombra. Então, colocando, né, 2 raiz de 10 na 3 vezes x, dividido por 3 vezes logaritmo de 10, mais a constante. Então, essa é uma das respostas que eu poderia dar. Não é a única, né? Mas já está satisfatório. Então, aí está, pessoal. Isso para quando a base é diferente de E.